Olha o docinho de mamão. Essa é a nossa rotina da quarentena. Olha o tamanho do zóio da mulher aqui, ó, esperando o doce, ó. Ela ficou brava. Fez cara feia. Tem essa panela aqui fora. Olha o foguinho que gostoso. Olha o fogão do pobre, ó. Fogão. Olha, esse doce aqui foi feito com casca. A quarentena tá feia, o povo não quer perder nem a casca. Essa é a segunda panela de doce, ó. Docinho da... Ó, pessoal, essa panela aqui é a que tava no fogo lá dentro. No fogão lá dentro. Olha a situação que ficou a bichinha aqui, ó. Nós já tiramos ela do fogo aqui. Olha como é que tá o doce. É doce de mamão com casca. Aqui eu tô usando flash porque tá escuro. Aí a gente vai misturar tudo junto. Porque tá gostoso o doce. Aí já aproveitamos. Olha a fumaça. Aí a Jéssica já tá aproveitando o fogo pra cozinhar feijão. Isso sim é fogão a lenha. Feito de telha. Ó, pessoal, aqui a panela de doce. A gente passou tudo numa panela só, agora ficou chiquérrimo, muito gostoso. Eu já tenho no canal aí, só tô mostrando mesmo pra vocês verem o que a gente tá fazendo na quarentena. Muita delícia. Espero que vocês gostem aí, doce de mamão. Dá muito trabalho, mas é bom. Olha, pessoal, como é que a travessa ficou linda. Linda, linda. Tanto comer doce pra terminar, ó. Era pra comer. A panela tá mais cheia, mano. A panela tá mais cheia, mas eu tô desencolhendo. Ficou chique. É de dar água na boca. Delícia!